Não sei se ela está lá ao fundo ou não, eu não vejo. Se estás aí ou não, esta é para ti. Está aqui. Special request. Do something like this. Bob therapy. When you're all sweaty, Friday night, you just can't stop. Planner after planner keeps on blowing your mind. When you just call down and get to the pop. Well, she can't make you want to walk to the pop. So give me Bob therapy, rock! Give me Bob Durbin.